Salve, rapaziada! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos aqui a mais um episódio de Pigomon. Só que, nossa, velho, esse vai ter uma pegada de... O que ele ali atrás, velho? Hoje nós vamos ter uma pegada de Pigomon com Jurassic. Jurassic. Nós temos aqui, olha, olha ali. Olha ali que coisa linda ali atrás. Nossa, gente, estamos aqui com o nosso laboratório. A gente fez um, na verdade, um laboratório barra museu, que ele ajudou com a construção e toda a decoração. Eu fiz a parte do teto, ele só ia um pouquinho das bases, e o Kiri decorou. E, mano, olha como é que tá o nosso museu, velho. Pô, a janelinha ali, tudo. Olha ali, ó, o Kiri passando na janela ali, velho. Vamos entrar ali um pouquinho mais dentro, né? Na nossa passagem temos, olha só, uma pedra da planta e duas Aqui não seria orquídeas aqui. usa ainda. Temos o nosso Oh, PC. pera aí. Ficou um pouquinho confuso, calma aí. Temos o nosso PC de comunicação aqui, o nosso telefone, né? O nosso pôster do Jurassic Park, né? Que não podia faltar. Nossas áreas de exposição aqui, onde é que a gente coloca os fósseis. Tem um fósselzinho aqui, eu não sei qual que é esse daqui, mas tem ali. Temos mais uma área de pesquisa, o meu óculosinho ali, uma TVzinha. Um negócio de anotação. Nossa, não tinha visto um negócio de anotação muito bom. Temos nossa mesa de trabalho, um extintor, um mob spawner que a gente achou numa mina. Daí a gente pegou como no spawn, a gente colocou aqui. Muito bom. Boa. Temos aqui nossa área de Microscópio, limpeza dos de fósseis. E aqui nosso observatório. Não tô conseguindo te ouvir, velho. aqui tem uma passagem secreta. É verdade. Temos aqui no andar de baixo. Onde é que vai ficar a minha cama? No caso aqui, o laboratório, o museu é o meu dormitório. Área de pesquisa e química. Os incubadores, um fóssil de Steve e uma área restrita a tais futuras explorações, certo? É. Boa. Então, vamos começar aqui. Temos o que que nós vamos fazer hoje? Nós vamos fazer a limpeza, a incubação do fóssil do Tyrant e Kabuto e Amaura. Já vou colocar o Kabuto aqui, a cápsula dele. Recomendo colocar o Mauro. Ah, de fato. Ah, já foi mal. Vamos deixar eles ali. Fermentando, incubando. Vamos esperar ali. O Vini falou que o Tyrant, nossa, é um Pokémon muito bom. Eu não conheço ele ainda. Eu não conheço nada dos Pokémons, tipo, Pedra e fósseis, na fogo. verdade. Hã? Se eu não me engano, ele é pedra e fogo. Ou dragão, alguma coisa assim. Nossa, que perfeição! Que perfeição, que perfeição. Simplesmente isso. Temos aqui o nosso Amauro que eu coloquei ali, né? Não, Amauro não, é o Kabuto. Que com o Kabuto também. Sabe qual que é o tipo dele? Ah, o Kabuto é pedra e água. Pedra e água. Nossa, perfeito. Pedra e água. Água é o que eu mais uso também. Gente! Kabuto e Tyrant prontos. Mano, olha o Tyrant, velho. Mano, olha o Tyrant. Tem Pokébola pra pegar ele? Mó corcundão, velho. Eu tenho. Tyrant, Kabuto. Vamos lá fora mostrar ele. Vamos. Só Deixa deixa pro eu pegar. Mauro. Deixa eu pegar o Amora e já colocar aqui já. Nossa, gente, vamos lá. Eles estão tudo lá no PC, eu preciso pegar eles no PC primeiro. Nossa, mano. Ready, Emma, three, call, oh, open it up. PCzinho aqui. Guardar nosso querido Pidgeotto. Barato de 30 centímetros. Vamos de Brita Já ali. deixa espaço para pegar o Mauro também. Deixar o Gengar aqui. Lá, Shopkeeper. Oh, o Cubone também tá aqui. Aham. Kabuto. Eu já vou pegar o Acrotizar aqui também. Eu vou pegar o Cubone também aqui e colocar aqui. Não, o Cubone eu deixo fora porque Você Gente, tem mais uma Pokébola pra pegar coisa? tenho. Hein? Ah tá, eu ia buscar lá na casa. Não, tá de boa. Gente, estamos aqui com nossos três. Quatro, na verdade, primeiros Pokémon tipo fósseis. Olha o tamanho do Tyrant, velho. O Paki é mais alto que ele ainda. Olha, é rápido, meu Deus. O Kabuto. Kabuto. Agora dá aula e explica o que é esse bicho aí. Cara. Pô, ele parece uma. O pior é que eu não lembro da identificação dele como. Como ser. Ele é uma barata aquática. Vem cá, Tyrant. Uou.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Caralho, 14. Nossa, ele ganhou charme, ele é tipo fada? Como assim? Ah, não, tem ataques que são de um tal tipo, mas não tem nada a ver com o tipo, entendeu? Ah! Nossa! É tipo ter um Pokémon que tem Pokémon, é ataque de fogo. Pode crer. Acho que eu vou dar mais um doce pro Tyrant, né? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Caralho! 23, velho! Nossa, agora o Beat, o ataque Bite, é melhor que investida? O Bite é mil vezes melhor que investida. Nossa, vou colocar aqui agora. Oh, Dragon Tail! Caralho! Caralho! Oh, Dragon Tail. Você tem uma ideia, o Bite, ele. É uma mordida? Ah, é uma mordida. E o investido é só uma cabeçada. Entendi. Nossa, o Tyrant tá nível 23 agora, velho. É, realmente. Realmente. Nossa, Tyrant. Caraca, tá conversando aqui com a Crozolt. Vamos dar uma olhada agora em como que tá o pessoal lá dentro. A última que faltou, a Moura. A Moura, por favor. 85. Mano do céu, olha que linda, velho. Mano do céu. Que linda. Que linda. Simplesmente que linda. Vamos lá. Olha que pequenininha. Parece pequenininha que miúda. Ah, mano, que fofinha, velho. Ah, mano, olha, ela fica se balançando, cara. Vem cá, amor. Ah, mano. Ah, mano, que fofinha, cara. Não tem jeito. Hã? Não temos o suficiente pra fazer uma sopa na maior eficiência. Precisamos de mais berry? Mais berry. Não sei se eu tenho uma aqui comigo. Vou ver na mochila se eu tenho algumas. Nossa. Vamos sair no mundo explorar pegar berry. Vamos. Então dá um corte aqui no vídeo. Na moral, olha só. Eu e o Kira, a gente esteve farmando nas raids. Né, Kira? Farmamos em algumas raids aí. E conseguimos candies. Nossa, velho, deu um negócio do... Ia. Espero não ter parado de gravar. Então, a gente deu um negócio nas raids lá e conseguimos candies. E pra que nós vamos usar esses candies? Como... Porra, você pegou um candy de Dynamax, dê pra mim. Ok. O Dynamax Candy é um... Como a gente conseguiu vários candies e o Paqui está há muito tempo com a gente, vamos... Temos Pokémon também? Mostra o Pokémon que você capturou também. Ah, um Pokémon que eu capturei, exatamente. Muito bem observado. Consegui um Dibble na raid, velho. Olha só. Nível 39. Nossa, ele é baixinho, hein? Caraca. Nível 39, velho. Muito bom, muito bom. Então vamos aqui fazer as honras no Paqui. Vamos lá, Paqui. Nossa, eu ganho 100 XP, Paqui. Level 14, beleza. É que cada tamanho de doce dá um tanto de experiência. Entendi. Pô, derrubar, vamos tirar. Os médios que vai dar mais. Ah. Eu fugi. Perdeu derrubar. Calma aí, Paqui. Volta aqui. Vamos lá, nível 15, 17, 18. Beleza. 19, 20. Scary Face. Pô, tirar esse aqui do Leer. Calma, Paqui. 21, 22, 23, 24, caraca, 22. Tem mais um, 25, oxi, pra aqui, porra, tá difícil de evoluir o bicho, falta 5 níveis pra ele evoluir, hã? Falta 5 níveis pra ele evoluir. Pois é, velho. 5 níveis só. Tu consegue aprender isso aqui? Não, tu não consegue. É, não tem mais doce, não. Vamos farmar mais um pouquinho. É, a gente farma mais um pouquinho. Então, deixa pega eu... o barata de 30 centímetros também. Ah? Pega o barata de 30 centímetros. Pra evoluir ele? É, ele também falta 5 níveis pra evoluir. Falta 5 níveis ele também. Fechou. Sim. Aí com nossa farmada eu acho que dá pra pegar os dois. De buenas. Então, conseguimos, gente. Conseguimos curries, conseguimos os doces. Agora chegou a hora da evolução, né, Vini? Olha, chegou a hora aqui da evolução. Tá. Já o Romero de cara.
tá caçar meu, um dos meus Pokémon favoritos, que não é de grama. Nossa, mano! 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 Cara, ele é muito lindo, velho. Ele é muito lindo, caraca. E ele é muito rápido também. É muito rápido também, exatamente. Mano, ele é muito lindo, caraca. Nossa, ele é extremamente rápido, calma aí. Caraca. Nossa, mano, genial. Então, Paqui também, vem cá, Paqui. Que agora é hora da tua vez também. 6, 7, 28, 29, 30. Creep Away. Nossa, dá 10 mil de... Isso aqui, Creep Away, é poder 70. Coloca em cima do Pursuit. Ah, falta só mais um level pro Paqui. É o Kirby aí. Aham, Candy, Candy, Candy. Mais um, calma, calma. Agora Curry. Foi. Foi. Level 30. Ah, nossa. Mano. Mano, aí, Paqui, que é isso, Paqui? Rampado agora. Acho que agora ele é montaria também. Mano, Endeavor. Nossa, Curse. Agora eu coloco ele no lugar de Kissa, porra aqui. Vou colocar no Nossa, Serance, será? Não sei. Nossa, vou tirar esse ataque, vai. Nossa, Paqui! Ai, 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 ai! Mano do céu, Paqui! O bicho ficou encarnado agora! Dois bichos encarnados. Aham, dois encarnados agora. Caraca, e a barata, dá pra, será que dá pra ir a barata de 10 centímetros também? Pra acabar esse episódio bem, eu evoluí a barata. Aham, uhum. Olha lá, barata. 26. Calma, barata. Ah, pior que não. Deixa eu ver se tem mais candy. Não, não tem. Você tem mais berry pra fazer mais sopa? Não, pior que não, já foi. Ah. Bom, fica pro próximo episódio de barata. Exatamente, pô, deu pra evoluir dois. Nossa, velho, deu pra evoluir dois pokémons hoje. Nossa, mano, eu tô muito feliz com o Paqui, velho. Vamos terminar o episódio lindo. Montando esse Pokémon novo. Vamos. Ó, aí virar aqui pra frente. É isso, ó. Estilo Jurássico, mano. Muito obrigado a vocês que terem assistido. Um grande abraço pra vocês, tá, galera? Tamo junto demais. Valeu!